Oi gente, bem-vindos ao meu canal com mais um vídeo. Hoje o treino vai estar bem pesado até. Vou fazer glúteos, né? Vai ser agachamento terra, ou levantamento terra e agachamento que eu vou fazer. Um seguido do outro, então fica bem pesado pra mim. E outros exercícios aí, né, que eu vou gravar no treino. E isso aí, vocês vão ver a minha performance. Vamos lá. Ó gente, eu coloquei uma camisa por cima da compressão. E tô de calça, né, porque eu vou de moto. E eu embolo o cinto na mochila, assim, ó, do lado de fora. Porque ela tá muito cheia, tem muita coisa aqui dentro. E esse é um jeito que eu achei pra conseguir carregar o cinto. Que ele é bem grande, né. Mas antes de ir pro treino, eu gosto de tomar minha Power Genina, tá? Vou pegar três cápsulas aqui. Minha outra garrafa com água tá lá embaixo. Vou tomar lá embaixo, na cozinha. Bom dia, se vou tomar minha... Três cápsulas de Power Arginina de manhã depois de comer. Thank you.
levantamento terra e agacho, porque realmente eu tava muito cansada. E semana que vem vai ser semana de PR, né? Então, eu também não quis me desgastar muito. E não deu pra me gravar tudo, né? Porque meu celular tá descarregando. Tava 3% e eu não tinha trago o carregador. E não deu pra terminar o vídeo. Mas, assim, terminei. Aí, a escolha era até o próximo vídeo. Beijinhos.